A cirurgia está indicada em basicamente duas situações: quando o paciente não tem uma boa visão, uma correção obtida pelos óculos ou pela lente de contato, ou quando tem progressão. Muitas vezes o paciente pode ter uma boa visão, mas tem uma progressão documentada, e nessa situação a cirurgia tem que ser realizada. Nesse caso, o crosslink, que é um freio para a progressão da doença, seria a cirurgia a ser realizada. Por outro lado, quando o paciente já perdeu qualidade de visão, quantidade de visão, por causa da irregularidade, o crosslinking tem efeitos relativamente pequenos e a gente prefere, nessa situação, usar o implante do anel. O implante do anel é utilizado um túnel e esse túnel pode ser criado de forma manual ou com laser de femtosegundo. De todas as aplicações do laser de femtosegundo, essa é a que eu acho que tem mais vantagem para o paciente em relação à segurança e à eficácia.